Tá gostosa a suquita? Aham. Você é nova aqui no prédio, né? Aham. Eu posso... Tio, aperta o 21 pra mim. Garapa! Renault Clio MTV Garappa, con motore 1.4, 16 valvole, 98 cavalli. Mi dà patata! Vem pegar. Rebels, mais disputada do que medalha de ouro. Nada mais gostoso que um babalo banana. Babalo banana que chegou. O gatinha, o cachorrinho lá. O rinoceronte só é leite marmalade. Mandei seu filhote forte, vamos lá. Traque seus filhinhos com amor e parmalate. Eu não...